Boletim TV Universo. Olá, uma boa noite. Eu peço licença para entrar na sua casa e trago agora os principais destaques da segunda edição do Boletim TV Universo. Rio de Janeiro registra a quinta morte por dengue. Polícia identifica quem matou o torcedor do Vasco em São Gonçalo. Hoje, quinta-feira, 22 de fevereiro de 2024, está no ar o Boletim TV Universo. Apoio. Universidade Salgado de Oliveira. Jornal O São Gonçalo. E Rádio Mania. Subiu para 5 o número de mortos por causa da dengue no Rio de Janeiro. O caso foi confirmado um dia após o governador decretar epidemia no estado. Uma mulher de 76 anos morreu em Barra do Piraí. A morte por dengue ocorreu no dia 9, porém a confirmação saiu 13 dias depois. O Rio de Janeiro decretou epidemia de dengue através do governador Cláudio Castro, que publicou medidas como criação de um gabinete de crise permanente montado na Secretaria Estadual de Saúde e ampliação de 22 pontos de hidratação em UPAs estaduais e municipais. Estava previsto a chegada de 230 mil doses da vacina contra a dengue no Rio de Janeiro. Elas serão aplicadas em crianças de 10 a 14 anos. O início da imunização ainda não foi divulgado. Moradores de Nova Iguaçu, na Baixada Fluminense, contabilizam os prejuízos causados pela chuva. Ainda na parte da manhã era possível encontrar diversas ruas inundadas e correntezas pelas principais vias do município. A prefeitura decretou estado de emergência. Em todo o estado, 5 pessoas morreram decorrentes da grande tempestade que caiu no fim da noite de ontem. A polícia está à procura do homem que matou o torcedor do Vasco em São Gonçalo. Mauro Jorge Monteiro Canelas Pinto, de 59 anos, foi morto a facadas. O principal suspeito de cometer o crime é o próprio amigo. Carlos Eduardo de Azevedo, de 43 anos, é procurado pela polícia após imagens mostrarem que ele cercou o carro de Mauro e deu facadas após uma discussão num bar, no bairro Gradim, em São Gonçalo. O Disque Denúncia divulgou um cartaz para ajudar no inquérito instaurado pela Delegacia de Homicídios de Niterói. O telefone do Disque Denúncia é o 2253-1177. 2253-1177. O Corpo de Bombeiros teve trabalho dobrado em Niterói nesta quinta-feira. Na parte da manhã, uma pessoa foi atropelada na Alameda São Boaventura, no sentido centro. A vítima foi levada para o Hospital Azevedo Lima. Ainda no fim da manhã, um prédio pegou fogo na Rua Presidente Baker, em Icaraí, e os bombeiros foram acionados para conter as chamas. Ninguém ficou ferido. E assim a gente completa a segunda edição do Boletim TV Universo. Você é o meu convidado a curtir e compartilhar as nossas redes sociais, @TVUniverso32. Vá lá no nosso canal no YouTube, se inscreva, ative as notificações, deixe seu like e, claro, os seus comentários. Eu volto amanhã para atualizar tudo o que acontece no Rio e na região metropolitana. Tenham todos uma ótima noite.